bora. Tô vendo aqui a galera comentando aí. Vários aí comentando desse jogo do Corinthians. E o Corinthians tá eliminado da Copa Sul-Americana. O corintiano volta pra sua realidade. O Corinthians volta pra sua realidade, que é a disputa do não rebaixamento. O Corinthians não ser rebaixado, que eu acho que é a prioridade do Corinthians. O Corinthians tá eliminado, perdeu pro Racing 2-1 de virada num apagão do time, que o time tá até jogando bem no começo do jogo. Se inscreve, ativa o sininho, dá o dedão no like, compartilha o vídeo com todo mundo. Deixe seu gostosinho, que é muito importante pro crescimento do canal. Irmão, o Corinthians tá eliminado pelo Racing, mais uma peça bonita das torcidas argentinas lá, né? Rapaz, eu vou soltar um vídeo, depois eu vou soltar um vídeo depois, que eu fiz antes desse jogo contra o Racing, que o jornalista falou que o ano do Corinthians poderia ser o melhor dos paulistas. Bem, bora falar desse jogo aí. O Corinthians comeu festa bonita da torcida do Racing, né? De novo, das torcidas da Argentina lá. Eu acho que a torcida brasileira devia parar um pouco de mosaico, mano. Essas festas bonitas que as torcidas argentinas fez aí, a Racing, River, Peñarol. O Corinthians começou bem o jogo, começou bem. Fez o gol com 6 minutos de jogo, um golaço do Depay pro Yuri Alberto. Tá louco, mano. Agora vamos lá, vai. O Corinthians começou bem o jogo, começou bem. Eu acho que os primeiros 15 minutos ali, 20 minutos mais ou menos, o Corinthians começou bem o jogo. Fez 1-0 numa boa jogada do Depay. O Depay tá jogando bem, viu, mano? Nesses últimos 3 jogos do Corinthians, ele foi o melhor do jogo contra o Cuiabá. Ele foi bem contra o Racing. Na semana passada ele foi bem. E hoje de novo deu assistência pro Yuri Alberto fazer o gol. E ele deu uma outra assistência pro Garro, mas o Garro perdeu o gol. Um gol cara a cara que não pode perder, viu, Garro? O Corinthians tava bem no jogo, mas daí logo depois que o Garro faz o gol, o Racing empata com o Quinteiro num pênalti. Foi pênalti, velho. O cara tava com o braço aberto. Foi pênalti, mano. Não adianta. Talvez no Brasil não daria. Eu acho que até no Brasil daria esse pênalti, mas foi pênalti. Aí o Quinteiro, que é bom de bola, o São Paulo já teve interessado nesse Quinteiro aí. O gordinho Quinteiro, mas joga bom de bola. Empatou o jogo e 2 minutos depois, o próprio Quinteiro virou o jogo no apagão do Corinthians, o Gandula. Aqui no Brasil, a CBF pede para os Gandula deixar a bola no chão para o jogador jogar, pegar. A CBF é uma merda, não é lei não, mano. Não é lei da FIFA, não. O Gandula pode jogar a bola pro jogador. Pode entregar a bola na mão do jogador. Só que a CBF dá instrução pros Gandula jogar a bola no chão. A CBF é um lixo, né, mano? Então os Gandula aqui do Brasil, dá a bola pro jogador que pode arrumar um contra-ataque. O segundo gol do Corinthians foi desse jeito. O Gandula jogou a bola pro jogador lá, o jogador bateu a lateral, o Quinteiro fez gol. Aí, depois do segundo gol, aí o Racing melhorou, tomou conta da partida. No segundo tempo também, o Corinthians teve uma chance ou outra. Teve uma logo em seguida do segundo gol do Quinteiro. Teve uma chance de novo com o Yuri Alberto. Ele ia driblar o goleiro, mas o goleiro tirou. Mas aí o segundo tempo também, o Corinthians, o Racing, o Corinthians não levou tanta chance. Alguma chance perigosa aí que dava pra empatar, né, mano? E o Racing conseguiu segurar o jogo e o Corinthians tá eliminado da Copa Sul-Americana, tá certo, mano? Eu acho assim, o Corinthians agora tem o Palmeiras, né? Já estão pedindo a cabeça do Ramon Dias aí, tô vendo até jornalista pedindo a cabeça do Ramon Dias. Se o Corinthians perder pro Palmeiras, eu acho que o Ramon Dias cai. Se o Corinthians perder pro Ramon Dias, eu acho que o Ramon Dias cai. Rapaz, e o Corinthians ganhar a Copa Sul-Americana era essencial pra temporada do ano que vem do Corinthians, que o Corinthians ia jogar. O Corinthians agora, o ano que vem, ele só joga Brasileirão e Paulista. E ele pode pegar a vaga da Sul-Americana. Dependendo da posição que ele ficar, ele pode pegar essa vaga da Sul-Americana. Mas o Corinthians, o ano que vem, não joga Copa do Brasil, porque ele foi eliminado na fase de grupos do Campeonato Paulista. Se o Corinthians ganha a Sul-Americana, irmão, ele ia pegar uma vaga de Libertadores, uma vaga de Copa do Brasil, ia disputar a final da Recopa, ia disputar uma outra final contra o campeão da Europa League. Por ser bem, então, o prejuízo do Corinthians não ganhar essa Copa Sul-Americana. E eu acho, se o Corinthians chegasse na final, ele ganharia. Mas está eliminado e agora o Corinthians volta para sua realidade, que é ganhar do Palmeiras de qualquer jeito. Segunda-feira tem Corinthians e Palmeiras. Se perder para o Palmeiras, aí é pressão
Pressão feia. Se o Corinthians perder pro Palmeiras, eu acho que até o Ramon Dias cai. E outra, se ganhar do Palmeiras, eu acho que o Corinthians não vai cair. Sem falar nisso, que não vai cair. E se ganhar do Palmeiras, aí não cai mesmo. E se o Corinthians ganha do Palmeiras, eu acho que agora o torcedor do corintiano tá criticando, tá puto agora. Você deve tá puto aí, né? Não vai nem dormir, puto. Eu sou assim quando São Paulo perde tudo, eliminado ainda de competição. Mas eu acho que a partir de amanhã, até o jogo contra o Palmeiras, é a hora do corintiano apoiar o time, velho. Evitar pedir fora Ramon, crucificar jogador, falar de quem é o culpado da eliminação e apoiar o time para esse jogo contra o Palmeiras, que é essencial, mano. Se o Corinthians ganha do Palmeiras, ele praticamente tira o Palmeiras da disputa do título brasileiro. Ele vai atrapalhar muito o Palmeiras na disputa do título brasileiro e vai principalmente ajudar ele na luta contra o rebaixamento. Agora, se o Corinthians perde para o Palmeiras dentro da Arena Neoquímica, ele vai dar uma sobrevida inacreditável para o Palmeiras. O Palmeiras vai vir embalado de novo para ganhar o título. E principalmente, o Corinthians pode de vez meio que ficar ali na zona de rebaixamento e talvez não ter fôlego. Tem ainda, vai faltar ainda jogos. Mas é um clássico, né, mano? E esse clássico, Corinthians e Palmeiras, é sempre um jogo à parte, né? Então é essencial o Corinthians ganhar do Palmeiras. Se o Corinthians passa do Racing hoje, rapaz, ele ia pôr uma moral contra o Palmeiras, hein? Classificada, arena lotada, tudo mais. Mas não passou. Pra mim, o Yuri Alberto tá jogando bola, viu, mano? De novo, jogou bem pra caramba. Tá fazendo gol todo jogo. Pra mim, os melhores jogadores do Corinthians hoje foi Depay e Yuri Alberto. Jogaram bem. Depay e Yuri Alberto. Outro jogador, eu acho que a zaga do Corinthians tem falhado muito. O segundo gol foi a desatenção. Foi desatenção, André. Esse Félix Torres é ruim, hein? Quando esse Félix Torres chegou, os caras falaram que ele era melhor que o Arboleda. É nada. O André Ramalho é bom, agora o Félix Torres é ruim. E tem que ver como é que o Corinthians vai fazer ano que vem com a grana, né, mano? Bancar o Depay 3 milhões e meio, sendo que vai disputar só dois campeonatos. Tá certo, mano? Eu acho que no jogo da Arena o Corinthians foi bem. O que atrapalhou é a chuva, queira ou não. Choveu muito no primeiro jogo. Talvez se não tivesse chovido, o Corinthians ia até ganhado do Racing e tava ganhando. Né? Virou o jogo lá na Arena Neoquímica, aqui na Arena Neoquímica, 2x1. Aí tomou um empate, né, mano? Um golaço no menino do Racing lá. E aqui saiu ganhando, é aqui. Lá na Argentina saiu ganhando e tomou a virada, né? Mas o Corinthians, nesse confronto com o Racing, não jogou mal, não, mano. Não jogou mal. Jogou bem na Arena Neoquímica com os golaços. Hoje começou bem os primeiros 20 ali. Acho que talvez os primeiros 20 até. Eu não lembro quando que saiu o gol do Racing, o primeiro gol. O gol do Corinthians saiu com 6 minutos. E foi bem, o Corinthians estava bem no começo do jogo, impondo ritmo, impondo pressão para cima do Racing e tudo. E talvez se o Garro tivesse feito o gol, teria sido tudo diferente. Se o Garro faz ali 2 a 0, mano, o Corinthians ia estar muito bem no jogo, que o Racing ia meio que morrer, mano. Porque o Corinthians estava bem nessa hora. E o cara é bom, hein, mano. O tal de Depay é bom, ele acha, é um cara meio diferente mesmo. Ele tem um toque diferenciado, o toque que ele deu pro Yuri Alberto fazer o gol, o toque que ele dá pro Garro, o cara é bom de bola. O problema é que vai atrapalhar o Memphis Depay essa sequência de jogos, que eu acho que ele nunca foi acostumado, né, mano? Aonde ele jogou, eu acho que ele nunca jogou sempre quarto e domingo, e talvez a pressão. Tem pressão no Atlético de Madrid, ele jogou no Barcelona, não jogou o Depay? Acho que ele jogou no Barcelona, no Nike, mas eu ainda acho que a pressão. Acho que na carreira dele a maior pressão que ele vai ter para se destacar, eu acho que é no Corinthians. Porque aqui no Corinthians ele é o craque. Nos outros times ele era apenas mais um jogador, né, mano? E aqui a galera vai ter que esperar muito dele. E ele tá indo bem, mano. Eu acho que pro Depay cair de vez na graça da torcida corintiana, é ele decidir o jogo contra o Palmeiras. Tá certo? E para mim ele e o Roberto foram o melhor do jogo de novo. E o Racing é melhor que o River, viu, velho? Eu achei o time do Racing melhor que o time do River. Assisti River e Atlético. E assistir o Racing jogando, o Racing pra mim é melhor que o River. E o Cruzeiro vai pegar uma parada difícil. Vou torcer pro Cruzeiro de Mestre Dino. A gente fala, né? Que eu falei, pô, mano. Depois desses atos racistas, faz uns 2 anos que eu tô puto com. Porque eu sempre torci pros brasileiros se fuder. Pros times brasileiros se fuder em Libertadores, esses campeonatos, tudo aí. Pra mim, só o São Paulo tem que ganhar. Pra mim, só o São Paulo que é Brasil. Mas nos últimos 2 anos, o que o brasileiro tem sofrido quando vai na Argentina, os torcedores, o negócio de racismo, os
os caras imitando o macaco, tudo. Então eu tenho tomado uma birra desse time argentino, pai. Eu ver argentino sofrer, chorar, é bom demais. Só que na hora, eu até falei, até Corinthians e Palmeiras, às vezes eu prefiro ganhar. Mas, mano, na hora que começa o jogo, eu quero que Corinthians e Palmeiras se foda, cara. Na moral. Ah, tá me torcendo lá. Mano do céu, porque se o Corinthians ganha Sul-Americano, pra aguentar o corintiano, né, mano? Pelo amor de Deus, nossa senhora, ia ser foda. Se o Corinthians ganha Sul-Americano, ele talvez ia terminar o melhor ano entre os paulistas mesmo, mano. Então, a melhor coisa foi talvez o Corinthians eliminado. Mas, não jogou. O Corinthians não vai cair, não, cara. O Corinthians da galera que tá debaixo lá, que tá jogando o melhor futebol. E o Corinthians volta pra sua realidade, que é escapar, né? Se o Corinthians vai pra final da Sul-Americana, velho. Tá, a final é só dia 23. Ele ia ter um tempo aí pra ganhar os jogos e chegar na final da Sul-Americana. Talvez livre do rebaixamento. Só que ele ia estar dividindo as atenções, cara, o corintiano. E eu acho que o mais importante pro Corinthians nesse momento é ele escapar da zona de rebaixamento. Né, mano? Porque ele ia estar numa final no campeonato internacional, que é o único que falta. Né? Ia estar preocupado com jogadores lesionados no brasileiro para jogar a final. Então agora o Corinthians está 100% concentrado no brasileiro. É lógico, ser eliminado é ruim e tudo mais. Né? É um título internacional, é o título que falta para o Corinthians. Mas agora o Corinthians vai estar focado totalmente no Campeonato Brasileiro. Corinthians eliminado da Copa Sul-Americana. Valeu!